dá pra aumentar um pouco a qualidade? Não, deixa, a gente vai poder ver mil vezes se a gente quiser. É. Caralho! Olha, é muito Vice City, é muito Miami. É muito Miami. Que isso, maluco? Que isso, cara? Vocês viram aí, ó. Ah, social o TikTok media. Aí. Social media. Jacaré. O jacaré invadindo as coisas. Maluco, que é isso, rapaziada? É, fora da man, né? Well, the clothes back. Maluco, isso tá insano. The only way we're gonna get through this. Essa legenda em alemão. Is by sticking together. Being a team. Trust? Calma aí, que eu tô em. Trust. Eu tô completamente em choque. Puta merda! É GTA 6. Porra! 25! Eu falei que é 2025, 2025. Tá? 2025. Olha só. Caralho, e eu acho que eu vou acertar. Rapaziada.